você. Copa do Brasil. Vamos a reaccionar a São Paulo Corinthians. La vuelta en la ida ganó Corinthians 2 a 1. Y bueno, la vuelta ganó São Paulo 2 a 0. Que está en cuartos de final de Sudamericana. Ahora está en la final de la Copa de Brasil. Y vamos a reaccionar. Vamos a reaccionar a eso. Partido picante. Está bueno. Da Copa do Brasil em setembro. Copa do Brasil. Aqui, esse é o show do São Paulo. Tá em clima de. Amigo, tremendo recibimiento. Muy bueno. Lástima que no canta mucho esto. Brasileños son medio. Show de rock and roll, show de popstar. Então curte esse show aí, ó. Bueno, São Paulo tiene a Rafinha, conocidos, ¿eh? Arboleda, Lucas Moura, Caleri, Néstor, que la rompe este Néstor, crack. Después en el banco tiene a James, que no sé si entró. É a torcida do São Paulo hoje comandando a festa, você sabe, desde 2017. Corinthians tiene. Che, Roja no pudo ni jugar. Conocido Fausto Vera, Gil, Cássio, Renato Augusto. Después ninguno más conozco. Clássico em São Paulo, só com a torcida do mandante. Ele já ouviu. O Corinthians ganhou por 2 a 1. Estaría muy bueno ir a ver estos partidos. La verdad que yo daría un poco de un día mío para ir a ver un partido de esto. Si tendría plata, ¿no? Pero es muy picante una semifinal así, la cancha da las manos. Es picante. O São Paulo tenta mudar a história. Bola em jogo! Para você ligada, para você ligado no Prime Video. Começa no Morumbi. Lançamento longo, boa bola. Buscava o Wellington Rato. Presença do Fábio Santos para fazer o corte. Volta a bola no Rato. Que bien. Olha a passagem do Nestor. Passe para dentro da grande área. Preciso o corte do. É uma outra boa possibilidade do time de São Paulo, essa variação aí, essa movimentação do Lucas. Chega o Alisson, bateu pro gol, chutou para fora. Conseguindo ficar com ela. Lucas arrumou bem, girou, fez o passe, Hey, boa bola pro Caleri. Entrou dentro da grande área. Outra vez o Murilo chega para abafar. E o Caleri que é mais som da torcida tricolor. Jogada rápida no meio, com o Rafinha. Devolução para o Rato, vai pro fundo. O Rafinha tentou o drible. Deu uma enroscada lá. A Todo São Paulo, bola entre ele e o Maicon. E o Bruno Bosquilho, o Bandeira, está dizendo que o último toque foi do Maicon. Então o São Paulo vai para. Maicon antes de sair. Primeiro ele bateu aberto. Esse também. Buscando mais do que a segunda trave lá. O bico da pequena área. Pegou o rebote o Nestor. Tentou um chute de primeira. Ela ficou viva dentro da grande área. Não, ela rodou a ruta de São Paulo. Jogador do São Paulo caiu. A tentativa do Beraldo foi bloqueada. O chute foi bloqueado e travado. O São Paulo que vincla, roca. não deixa com o. Era ole. Bate o Corinthians sair. Não foi nada. Lucas faz o corte. Não devolveu, agora sim, deu um bolão. Wellington Rato vai para o fundo, segurou, trouxe para canhota, vai Que vincla isso. para frente da marcação. No toque do Calera, ela saiu sem força e o Cássio não teve muito trabalho. Hola, amigo, para Mas vos, ¿quién aí o decide São la Paulo primera teve vez? movimentação, Está re picante. passes Creo que el rápidos, Merlo tabelinha y Tucian Go están e fica todo peleando, ¿no? mundo pensando: pô, ele é canhoto, ele vai para dentro, ele vai. O Calera não conseguiu pegar firme na bola. Cássio já dá aquela esfriada, mas o São Paulo esquenta, retomou a bola com o Pablo, vem o Wellington Rato, Sí, pegale vos. levou para canhota! Ah, este la está rompiendo. Wellington Rato! Gol do São Paulo! Que tijolada! Tinha acabado de falar, né? Tremendo golaço, tremendo. É a dúvida, ele vai para cima, vai para o fundo. Tremendo golaço, amigo. Traz para dentro. Ele recebeu a bola. E antes de los 15 yo lo vacuno.
em condição de levar para dentro. E aí fica linda para um canhoto. Como bateu bem, tirando do Cássio. Entrando a bola na lateral da rede. O Wellington Rato, um lindo gol do Morumbi. Bola pro fundo do gol. O Wellington Rato, camisa 27, abre o placar aos 13 minutos do primeiro tempo. Deixa o confronto igualado na soma dos resultados. Dá aquele ânimo para os jogadores que estão em campo e chamou a rapaziada do banco para fazer. Eu mesmo. Só que ninguém foi. Ele foi um solitário surfista nessa missão de dar um ânimo, levantar o astral dos jogadores do Corinthians. Agora, ele como goleiro, né? Se o Ramos Rodrigues, como bom finalizador, elogiou, ele como goleiro. Olha o Lucas. Tentou a jogada de efeito, perdeu o lance, brigou por ela, o Alisson, e acabou cometendo a falta. Quando ele deu o carrinho, ele fez a trava, acabou cometendo a falta em cima do Renato Augusto. O Watson foi lá para a direita, o Juan veio aqui para a esquerda. Lucas tentou arrancada, a bola passou pelo Wellington, pelo Nestor, mas chegou no Wellington, bateu pro gol, houve o desvio. Mas o desvio foi no próprio companheiro, então o tiro de meta vai ser pro Cássio. O Watson foi para a direita, o Juan veio aqui para a esquerda, para a marca do pênalti, onde está o Gil. O toque de cabeça vai direto para a linha de fundo, mas conseguiu o Murilo ganhar o lance e fazer o corte e fazer a finalização para o time do São Paulo. O Fausto foi mais à frente, ficou começando a jogada. O Maicon se apresenta à luz do time do Corinthians, que é o Renato Augusto. Na hora do passe agora, não deu certo. Procurando o Caleri lá na frente, a bola passou pelo Fábio, não passou pelo Murilo. Jovem, o Corinthians aposta muito no Caetano, né, o zagueiro. Mas o Murilo tem sido muito... Pro Corinthians, ficar com a bola é mais confortável, apesar de tudo, né? Pelo menos esfria aquela pressão inicial. Agora o São Paulo tá esperando sair. Um bote para sair rápido. Agora você destacou 6 da saída de bola do Corinthians. Mas o São Paulo recupera, agora tem a chance do Nestor. Boa bola pro Lucas. Arrumou na entrada da área, faz abertura. O Wellington Rato tenta. Um passe pro Lucas! Com pelota e todo adentro, de uma. Que golaço o segundo de São Paulo. Gol! Lucas Moura! Gol do São Paulo! Se não deu no contra-ataque, cria-se uma jogada ofensiva. O São Paulo começou tocando bola de pé em pé, dando acelerada. O Nestor perdeu o lance individual, mas ela voltou, chegou no Wellington. O Nestor deu aquela olhadinha. Tuki e já picou. Sabe, será... Tinha pra saber quem tava bem colocado. E em cima será errado. Olha que boa bola do Lucas. Que com pelota dentro. Ele passou. Pelota e ele foi arco e depois virou flecha. Botou a bola no Wellington Rato, que de primeira ajeitou. Pro Lucas chegar sem ser acompanhado por ninguém. Dá uma olhada ele chegando, ó. Ficou grande. Andou na frente do Cássio e cabeceia. Bola pro fundo do gol. Lucas Moura, camisa 7. É o terceiro jogo dele na volta do São Paulo. Sem toque de mão. Decisão. Gol. Tá confirmado o gol. Não. Por que Fernando Arsino la tocó con la mano? Foi um grito em vão e nem uma comemoração. Um gol de Wellington Rato, outro gol do Lucas Moura. Lucas Moura, hein? Voltou com tudo e mais um pouco. Olha o São Paulo arrancando, bateu pro gol. Nestor! E com que perigo ela passa! Tá meio abalado o time do Corinthians. Depois do momento em que o Corinthians começou a trocar passes e parecia que ia pro jogo, o Cássio desviou. Toquinho de mão direita.
ponta de dedo do Cássio. Tentar levantar o astral. Olha o Lucas fazendo tabela, ficou na cara do gol, na cara do gol! Como não foi o gol isso, amigo? Quem que tá Lucas Moura? Cássio! Cássio faz uma defesa salvadora. Que rápido. Grande bisa. Lucas Moura faz tabela, recebe a bola na Careri. Intermediária. Não, Careri ele rebota. Defensor será aí de sacar e... Arrancou, tocou. Acho até que o Murilo tentou salvar. Vai e acabou devolvendo a bola para ele. E com a perna, Cássio salva o terceiro gol. No bico da pequena área, o corte do Renato Augusto pega o rebote o São Paulo com o Rodrigo Nestor. Aí recebe pelo lado o Wellington Rato. Outro cruzamento, o Cássio acompanha, vê que a bola vai embora. Não é. E ganha o tiro de meta pro Rafinha. O senhor dijo que la frase de Axe me acompaña todos los días. Esto es 7 mil dólares. 7 mil dólares es lo que gana un latino. Rafinha pro Lucas. Lucas jogou pro Wellington. Wellington Rato. Dá uma gingada. O São Paulo atacando bem pela direita. Cruzamento feito. Rafael Claus. O primeiro tempo foi todo de São Paulo. Todo. Certo relógio. E a bola tá em jogo pra você ligada. Pra você ligado. São Paulo recuperou a posse de bola. Tentou arrancada com o Rodrigo Nestor. Chegou na marcação o Gil. Volta a bola para o São Paulo. Aí o Wellington. Wellington Rato. Passagem do Rafinha. Cruzamento feito. Galera, e dá o toque de cabeça. Era boa, mas se era bajado, Lucas Moura. Ninguém do São Paulo se aproxima. Ao contrário, os jogadores saem lá para o campo de ataque. O Caleri ficou no chão. A torcida cheia de falta. O juiz Rafael Claus nada viu. O time do São Paulo tenta recuperar a posse de bola e consegue. Ela ficou. Que pilota ali. O Nestor meteu a bola pro Caleri. Conseguiu driblar o adversário. Não, o Caleri tá recanteiro. Era ele que ia ser. Na hora da batida ele foi travado. Ah, tá, não sai. E não conseguiu concluir pro gol. Mas o bandeirinha já. Refina. Tinha parado tudo e marcado a posição de impedimento do Caleri. Nossa, aquele impedimento, hein? Prova de 100 metros quando o cara bota o Brasil. E ele deu aquela esperadinha porque, como era apertado, vai que o Caleri faz o gol. Não fez o gol, ele marcou. Olha a tabela do Caleri. Com o Lucas recebeu dentro da área, encarou a marcação, conseguiu levar, saiu do Murilo. A chance do Caleri rodou. Não. Desci que passou São Paulo. Bola pro Wellington e ele chuta pra fora. Ele chuta pra fora e pede pro Caleri da próxima. Rola um pouquinho mais fraco. Ele entendeu que a bola do Caleri foi muito forte pra ele. E quando ele chapou, ela acabou ganhando altura. Dá uma olhada no lance, ó. Ah, não sei se foi forte não. Acho que o chute dele é que acabou. Recuperação de bola do São Paulo. A arrancada do Lucas. A tabela com o Caleri. Que lindo, tá Lucas Moura. Ele vai pra... E olha que a chance é uma chance clara, sei, clara, amigo. Clara de gol. Tem o Maicon um pouquinho mais atrás. Fica aí o Maicon. Trabalhando com o Rojas. Lucas deu o bote. Ficou no chão, queria falta e o juiz deu falta do Rojas. Em cima do Lucas. Oh, foi pra cima, tenta o cruzamento. Beraldo faz o corte. Corinthians, pô, ele partiu. O juiz está dando tiro de meta. Diz que depois do corte do Beraldo, a bola bateu no Fagner. Então o Salve está dizendo. Eu vi, bateu, vamos ver se o Salve. Se viu bem mesmo o Klaus. Né? Quem não viu foi o Bruno Bosquilha de novo. Deixou e transferiu a responsabilidade. Partidaça aí. Defensivamente já teve dois desafios importantes nesse segundo tempo. Agora saiu jogando mal o Beraldo, o time do Corinthians recupera. Matias Rojas pro Renato Augusto, tá pelo lado, chega o Beraldo, errou na primeira, arrumou na segunda. Sai cheio de moral. Jogou a bola no Wesley, botou na frente. Dois cortes bons. Que inglês. Conseguiu se livrar mais uma vez do Rafinha, fez o cruzamento, foi travado. Bidu, dentro da área, o Yuri Alberto.
Eles estão pedindo escanteio, mas o Bandeira está marcando, acho que está marcando impedimento. Vamos ver, ó. Foi para cima o Wesley, ele é liso, né? Ó, ele ganhou, o Rafinha insistiu, ele conseguiu ficar com a bola, o Bidu cruza. No. Foi o Maicon que chutou. Acho que ele marcou tiro de meta. Wellington Rato perdeu a bola. Maicon recuperou, jogou no Wesley. Da ginga, faz o cruzamento. Foi um chute cruzado, um cruzamento chutado. Acho que ele tentou cruzar a bola e acabou errando o alvo. Juan e Michel Araújo. Juan e Michel Araújo já no São Paulo. Só no PagBank você fez um corte parcial. O Gabi voltou a bola na entrada da área para o Renato. E em cima dele, na marcação, o Juan que acabou de entrar. Arboleda. Marcado, apertado pelo Beraldo. Ainda foi lá e recuperou o Matheus Bidu. Joga a bola no Wesley. Vai. Que bem que entrou este amigo. Para cima da marcação, fez o cruzamento. Ainda aí, na área. Trava o Rafinha. Nossa, eu não dormi assim. A bola não saiu, fica viva ainda dentro da área. Chegou o Rojas. Beraldo numa primeira. Sacanagem. E Lucas isolando da segunda. Vai ser assim. Rechaçada, mas parcialmente. Rojas bateu. Nada fala, cuidado que era. Deu pro gol! Rafael vai buscar! Voa o goleiro do São Paulo pra fazer o corte! Que buena tajada. Bueno, voy a dar mi opinión de San Paulo Corinthians.